Aqui estamos juntos de novo, começando falando para você o seguinte, olha, você, por exemplo, se for hoje a qualquer supermercado, você vai encontrar muitas frutas, mesmo que não esteja no seu tempo certo. Por exemplo, eu não sei se nós estamos no tempo de banana ou de maçã, mas se você for no supermercado hoje, você vai encontrar banana e vai encontrar maçã. Porém, é importante você entender que elas foram colhidas fora do tempo. Forçaram para que elas ficassem prontas, mas só que ela não tem sabor. Hoje se coloca a fruta na estufa, né? Se planta fora do tempo, se colhe fora do tempo, coloca na estufa. Aí você chega lá no supermercado, naquela banca, vê aquela maçã bonita, aquela banana bonita. Você compra, quando chega em casa vai comer, não tem gosto de nada, não é doce. Mas como é bonito colher a maçã no tempo certo, como é saboroso prová-la na época certa. A gente come lá no pé. É bom quando vai na roça. Aí você chega, é tempo de pocã, você vai lá e colhe a pocã na roça, na árvore. É tempo de maçã, você vai lá e colhe. Você vai na bananeira, aquilo tá docinho. A fruta foi plantada, foi colhida no tempo certo. Tudo na nossa vida tem o seu tempo. Tudo na nossa vida tem o tempo certo. Por isso hoje é a época certa, é o dia certo de você provar Jesus Cristo. Chegou o momento de você colher Jesus Cristo. Chegou o momento de você colher o amor e a verdade na sua vida. Vamos juntos hoje pedir ao Senhor que nos ajude a viver isso na nossa vida, na sua vida. Peça ao Senhor que realmente Ele possa ser colhido por você hoje, no seu coração, na sua vida, na sua casa, nos seus sonhos e nos seus projetos. Que Deus abençoe rica e abundantemente a você, a toda a sua família, te livrando e te protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um abraço do Padre Alessandro Campos e amanhã nós vamos estar juntos aqui de novo, se Deus quiser. Música.